Espero que tenha um novo vídeo. Eu sou a noitade, a bondade do canal. Dois likes. Chitadas, meu irmão. Ok, só vou ler. Escolha. Muito. Coitado, prosta mano, não disse que tem prostia, prosta mano, prosta mano. Amigo, subtesta, se a gente não testa, se nunca testa, se saber, não, não, não. Ok, Curumeu. Ok, agora vou fazer toque com ele. Tá, aia, não desleg. Tá, que tem um. Não sei que tem um antafos. Nem foi. Tá, ui, tem a cola. Só deferência do desenho tem que ter tchau. Que não plate esta. Finalzinho, tá doido. Não está se desleg. Xê, pra plate. Xê, só pra bonato. Não está se. Finalzinho, tá doido. Papá. Dumnezeu!